Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui no Aeroporto Internacional do Galeão e hoje nós vamos fazer uma viagem diferente. Você vai ver um programa que você nunca viu, inclusive nem eu, nem o Luiz Guazzo, que é diretor comercial da nossa TAP. Nós vamos fazer uma viagem para Lisboa hoje que ninguém nunca fez. Ainda não. Não. O que vai acontecer aqui hoje com esse seleto grupo aqui de jornalistas do Brasil inteiro, formadores de opinião, nessa viagem que vai ser o quê? Isso é uma coisa de louco, né? Paulinho, seja bem-vindo. Você vai conhecer hoje o novo avião da TAP. Ele é um Airbus 330neo. É o de mais moderno que existe. É o primeiro avião a voar no mundo com essa configuração. Você vai ver que espetáculo que é o airspace, as poltronas, a maneira como o avião se comporta no ar. Vem comigo, vem conhecer aqui o novo avião. Lá dentro você dá mais um lá pouquinho. Lá dentro eu te mostro como que é aquilo, qual é a realidade do nosso avião. Eu já vi, vem comigo. Vamos. Bem, eu estou quase chegando nesse espetáculo de avião que nós vamos conhecer aqui. Mas aqui, quem acaba de dar uma olhadinha lá dentro, dar uma espiadinha, é o Antônio Jorge, ele que representa a TAP aqui no Rio de Janeiro e é o nosso anfitrião aqui também. Você foi lá, não deixou a gente chegar lá ainda, né? Mas o que você viu lá dentro? Dá só uma aguinha na boca ali. Eles estão arrumando, né? O avião está sendo arrumado, chegou com alguns passageiros, né? Chegou de Lisboa. O porta-voz da TAP veio, que é o André Serpa, também esteve nesse voo. E eu fui lá conferir, realmente é algo extraordinário. Eu nunca vi um avião tão moderno e tão espetacular. Tínhamos visto em fotos e tudo, mas ao vivo, sentei nas cadeiras, obviamente, né? Uhum. Para experimentar. É um espaço, um conforto inigualável. Isso vale tanto para a classe executiva... Nas duas cabines. A executiva é top, são 34 poltronas de executiva. E na turística, o espaço é fantástico, um conforto. Bem, aí cada vez mais próximo o Brasil e Portugal, né? Ah, isso é... A qualidade... Portugal é o país mais brasileiro hoje, né? Já são mais de 80 mil brasileiros que residem em Portugal, segundo as estatísticas aí. Já deve ter crescido esse número, mas é o que a gente sabe até hoje. E esse fluxo entre Brasil e Portugal tem cada vez aumentado mais e a TAP vem colaborando com mais de 80 voos por semana para o Brasil, né? Tá. São 15 voos só para o Rio. Só para o Rio. Salvo engano, a partir de outubro que a frota vai sendo renovada, é por aí? Isso, ano que vem é que devem chegar mais 6 A330. Uhum. Mas parece que de um total de 14, né? Uhum. Seja bem-vindo, já vamos começar o embarque dentro de 5 minutos. Ok, muito obrigado, querido. Prazer, obrigado. Para nós pilotos, este avião é muito parecido com o 330-300 que nós temos já na nossa frota. É um avião com um handling melhorado e para nós, enfim, nos facilita a vida. Relativamente ao avião em si, é um avião com uma maior capacidade de passageiros, que para a TAP é importante. Estamos neste momento numa fase de crescimento. É um avião que poupa combustível relativamente aos aviões que temos neste momento na frota. Ô Panda, falar nessa maravilha aqui, você conhece ao pé da letra, ao pé dos céus, né? Uma maravilha, né? Fala pro meu telespectador, que brinquedinho é esse que nós estamos degustando aqui, os primeiros aí do mundo, né? Primeiro do mundo. A TAP é a primeira empresa a encomendar e receber esse avião. Esse avião representa uma mudança quantitativa importante de qualidade, de avanço tecnológico e de conforto para os passageiros. Representa também economia para a TAP, que vai ser revertida para os passageiros com tarifas mais competitivas. Por conta de quê?
economia. O avião, ele é de 15 a 20% mais econômico que os aviões que ele vai substituir. E isso se traduz em mais musculatura comercial para a TAP brigar, para ampliar o sucesso dela no Atlântico Sul. E é bom lembrar que de cada 4 passageiros que voam do Brasil para a Europa, 1 viaja de TAP. Então é a empresa líder no transporte no Atlântico Sul, entre Brasil e Europa, é a TAP. E com esse avião, essa liderança tem a tendência a consolidar, a se consolidar e crescer ainda mais, porque o produto, como você está vendo, é muito bom. Bom, tecnologia, o que te mais chama a atenção? Olha, esse avião é incrivelmente silencioso, né? A gente está aqui comprovando isso, os motores são moderníssimos, o sistema de ar-condicionado também é muito mais silencioso, muito mais confortável, ele se renova mais rapidamente. A gente está aqui num ambiente de iluminação totalmente computadorizada, controlada pelo tripulante da TAP, mas pré-programada. Então, por exemplo, durante o voo, as cores predominantes na iluminação da cabine se alteram e você pode, por exemplo, reproduzir um amanhecer, você tem uma iluminação especial para a hora das refeições, outra para a hora do embarque. Tudo isso é programado. A Airbus ofereceu 7 milhões de combinações de cores diferentes, a TAP escolheu, programou no computador e esse é um dos detalhes. São dezenas de pequenos detalhes que fazem deste um grande avião. Bem, gente, depois de embarcar nesse Airbus, essa experiência fantástica aí, esse voo que incorpora, esse avião que incorpora a frota da TAP, me encontro aqui na estação de Santa Polônia e vou fazer saindo de Lisboa, eu vou para a cidade do Porto dentro do comboio aqui, que é um passeio interessante, uma opção legal, e é lá que eu vou atracar dessa vez aqui. É isso aí. Bem, aqui em Porto, quem nos recebe aqui no Vila Galeia é o diretor José Miguel e de tabela que nós vamos sugar dele, no bom sentido, um pouquinho dessa cidade que é um encanto, é maravilhosa, é um brinco e só enche, é um colírio para os olhos, né? Diga, José, eu sei que você é natural de Lisboa, mas já está aqui há alguns anos, não é isso? Estou há alguns meses, portanto, cheguei há alguns meses, até, portanto, tenho estado cá agora, fui transferido e agora, pronto, voltei aqui agora para a Zona Norte. Feliz, feliz. Sempre, sempre, muito. Bom, vamos situar o Vila Galê, primeiro, a partir daqui e a gente chega na rede, né? É um encanto. Aqui são quantos hotéis? Aqui são 2 hotéis? Aqui no Porto, temos 2 hotéis. Temos este hotel no Porto, já centro-cidade, e temos um mais pequeno, um hotel de charme, de cerca de 60 quartos na Ribeira, mesmo sobre o rio. Agora, situando aqui a efervescência, a gente está vendo que o hotel está cheio, as ruas estão lotadas. É um bom momento para a economia aqui de Porto. Estou errado ou não? Correto. Uhum. Portanto, o turismo do Porto teve um boom aqui há poucos anos. Também contribuiu a vinda da Ryanair criar uma base aqui no Porto e o turismo a nível de tráfego aéreo aumentou bastante e daí começou logo por aí com essa facilidade de chegada cá de transporte. E depois tudo o resto são os encantos próprios do Porto. A arquitetura fantástica. Exatamente. É uma cidade muito antiga, está a ser recuperada, tem pontos lindíssimos, tem a Zona do Douro,
tem a Torre dos Clérigos, que também é uma peça arquitetónica ótima, as pontes, portanto, tem todo um conjunto, toda a Zona Velha, já próximo da Ribeira, que está a ser toda aproveitada, reaproveitada e recuperada, e está a fazer com que haja este disparo, por assim dizer, do turismo do Porto e da projeção do Porto. A nível internacional, grandes empresas que se estão a redirecionar para cá, eventos, portanto, o Porto já está no mapa. Do outro lado do Douro temos a cidade... Vila Nova de Gaia. Tá. Ali estão as adegas e vinhos do Porto. É isso? Correto. As vinhas do Porto estão mais para montante do rio. E o que é que acontece? Os barcos rabelos, que alguns hoje estão aproveitados para fazer os passeios no rio, que antigamente traziam as barricas do Alto Douro, as barricas eram descarregadas em Vila Nova de Gaia, exatamente nessas adegas, que era para depois prosseguir para exportação. Para fechar, a gente tinha entrado no Vila Galia, nós estamos aqui, o mar aqui do lado, né? Exato, temos aqui a Foz do Douro e que, por sua vez, tem ali o Porto de Leixões, que é o grande centro de entrada de contentores de Porto da Zona Norte, e depois todas as praias e todas as cidades e vilas piscatórias do Porto para cima, que sempre foram zonas com muita pesca. É que diga aqui, nós estamos na temporada da sardinha, né? Exatamente. É a alta temporada. Exatamente, as festas de São João, agora em junho. Agora, festão... com fogos, né, na beira do Douro, né? Exatamente, a sardinha é feita... O padroeiro da cidade. Exatamente. Portanto, são feitas as festas pelos moradores nas ruas, os turistas vão, comem sardinha com pimento assado. O quê? Com pimenta? Pimento. Pimento? Pimento assado. Traduz para mim, pimento. Pimento é um legume. É o pimentão. Pimentão, exato, pronto. Por isso, portanto, ele é assado na brasa também conforme a sardinha, pois acompanhado de batata cozida ou no pão. Há quem coma a sardinha sobre o pão e vai comendo. É tipo tapas espanhol. Exatamente, é um similar. Agora, da rede. A Vila Galia, o brasileiro conhece, sobretudo... O Nordeste, né, do Brasil, são quantos hotéis no Brasil? Você tem na cabeça? Sete hotéis. Então, aonde no Nordeste? Portanto, temos em Nordeste, temos em São... no Rio, Angra dos Reis. No Rio, no centro, né? No centro. Exatamente. No Cabo de Santo Agostinho, Fortaleza, portanto, está um bocadinho espalhado no Brasil, tal como Portugal. Portugal está bem espalhado também? Lisboa aqui e outras? Desde o Porto até o Algarve e um hotel na Madeira. Essa região de ricos portugueses, não, é de europeus hoje, a praia é um luxo, né? Sim, portanto, especialmente a zona do Algarve é mais conhecida, é mais tradicional de praia, não só para os estrangeiros, como uma zona paralela ao sul de Espanha, também conhecida. Aliás, às vezes os espanhóis fazem um aproveitamento e chamam-lhe o Algarve espanhol. Por isso tal é o nome e a implantação do Algarve, e também para os portugueses é a zona de eleição para as férias de verão, vai toda a gente para o Algarve, no verão com as férias escolares ou às vezes fins de semana prolongados para aproveitar a praia, que a água de facto lá é bem mais quente. Um espetáculo. Bem, então aqui você nos recebe, muito obrigado aqui, receber a nossa equipe aqui. A nossa administração, na pessoa do nosso presidente, o Dr. Jorge Rebelo de Almeida, sempre gostou de dar este cariz pessoal aos hotéis, não ser apenas um espaço de recebimento de clientes, mas também dar-lhe um cariz mais específico, mais pessoal, isto nesta altura. Portanto, este hotel tem 20 anos, mas nós estamos aqui próximo da... do Campo 24 de Agosto e do Estádio das Antas, do Futebol Clube do Porto. E o outro é o charmoso, que se chama... porque ele é boutique, é um boutique. É praticamente um boutique que é já no Douro, no Rio Douro, que já são mais pequeninos, com 60 quartos, e estamos a abrir agora uma série de hotéis também mais pequenos, não tão volumosos como este, com um cariz muito próprio. Abrimos, por exemplo, a semana passada em Braga, com um edifício do século XVI, foi aproveitado e agora é um hotel. Bem, para fechar, www.vilagalé.com. Muito obrigado. Vamos tomar um café agora? Vamos, sim, senhora.
Eu me encontro aqui em Porto, me encontro aqui na Ribeira, à beira do Douro. Hoje é dia 23 de junho. Aqui se comemora o dia de São João nessa data, no Brasil parece que é dia 24. E aqui significa a grande festa do ano para todos os portugueses. É uma alegria, são 1000 balões no céu. Tem um martelinho, eu vou mostrar para vocês aqui, ó, que eu fugi aqui do quadro aqui, mas faz parte aqui do folclore. Todo mundo na rua, é o carnaval ou o Réveillon aí do Brasil. É uma festa e tanto. Eu estou aqui na beira do cais, é isso, Jair? É, que é um lugar muito bacana. É feito aqui um menu de degustação, obviamente, passando pelo bacalhau, pela sardinha, então em alta temporada. Daqui a pouco vão ter fogos aqui que vão contagiar as duas margens, a Gaia do outro lado e aqui, que acontece a maior festa nessa lateral aqui do Porto. Milhões de pessoas, né, todas barracas, música, é contagiante e é uma grande confraternização. Então, a partir de agora aqui, faltam 15 minutos, à meia-noite vão estourar a chuva de fogos aí que vai contagiar. Isso aqui vai virar literalmente uma loucura, né? Obrigado a Jaqueline Araújo, que está aqui de dublê de câmera aqui. Agradecimento aí ao Vila Gaia, o hotel que nos recebe com todo carinho. E a TAP, que está aí com a Airbus 330 NEO, que nos trouxe aqui exclusivamente com mais 20 colegas da imprensa nacional para conhecer esses voos maravilhosos aí, que a partir de outubro começam a ser renovados dentro da frota da TAP. Bem, é tudo de bom, muita emoção, muita alegria, muito vinho do Porto, né? E viva São João! Enfim, eu encontrei alguém que me explicasse qual é a função, qual é a origem desse martelinho. Por que essa contradição? Martelinho é uma modernice que eu não gosto nada. Tá. Porque o tradicional é o alho porro, este. Esse aqui. Isso aqui é a flor do alho. E olha aqui, a Jaqueline alho. Vai mostrar o alho, está aqui. Está mostrando, Jaqueline? Mas antigamente ouvi dizer que vinham as mulheres lavradeiras dos arredores, plantavam isto lá nos quintais delas e traziam para o Porto em grandes molhadas para vender. E vendeu muitos, que era toda a gente com isto. E na festa de São João, elas vinham, em vez de bater isso na cabeça? Elas vendiam, nós é que comprávamos e batíamos na cabeça. Então, para quê? Para chatear às vezes, para estragar o penteado. É brincadeira. Era uma brincadeira. É. Então, de uma flor de alho, repetindo, aí virou... Para cheirar, porque cheira muito mal. Então era muito mais romântica. Não cheira mal. É um espetáculo. Isso, inclusive, a fugida, os capetas, os demônios. E as pessoas fogem. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Bem, gente, agora eu estou aqui em Matosinhos. Matosinhos fica aqui do lado, aqui de Porto. Você vem de trenzinho, vai gastar meia hora. O elétrico, né? É muito bacana, né? E aqui é a praia, é o norte, né? Que é o, você vê, o Atlântico Norte, né? É um lugar residencial, lugar altamente turístico, alto poder aquisitivo.